Avental, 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 apron, bule, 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 teapot, frigideira. Frigideira, frigideira, frying pan, colher, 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 spoon, faca, faca. Faca, knife, garfo, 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 fork, prato, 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 plate. Panela, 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 pan, geladeira, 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 refrigerator, guardanapo. Guardanapo, guardanapo, napkin, forno, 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 oven, pano de prato, pano de prato. Pano de prato, dish, towel, pia, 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 sink, louça, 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 dishes. Fogão, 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 stove, batedeira, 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 mixer, saleiro. Saleiro, saleiro, salt shaker, açucareiro, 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 sugar ball, micro-ondas. Micro-ondas, micro-ondas, microwave, concha, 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 ladle,